Vamos realizar nosso próximo corte direto para o CAD. Tudo bem, pessoal? Vamos aqui, nós já fizemos nosso corte AB, que é o nosso corte longitudinal. Vamos fazer agora o nosso corte CD, né, que é o nosso corte transversal. Tudo bem, deixa eu apagar aqui, ó, esse trecho de hachura. Deixa eu também limpar, ó, esse desenho aqui do telhado. Eu não vou apagar esse contorno aqui, né, do telhado, enfim, porque ele vai ser útil para a gente de novo, tá bom? Então, vamos lá fazer agora o corte CD. Muito bem. Como é que nós devemos proceder, então? Eu vou selecionar aqui a planta baixa inteira e vou copiar ela ali para o lado, ó. Então, ferramenta copiar. Vou criar uma cópia aqui. Muito bem. Uma coisa importante desse método de criar os cortes, né, esse que nós vimos ao realizar o corte AB, é que, para evitar qualquer tipo de erro, é importante que a gente esteja olhando em direção à parte alta da nossa tela, né, para cima na nossa tela, para que a gente realize corretamente o nosso desenho, o nosso corte, tá bom? Então, nesse sentido, ó, como aqui o corte CD eu estou olhando aqui para a direita, então eu vou rotacionar esse desenho para fazer com que eu esteja olhando para o alto da minha tela, tá bom? Então, vou selecionar nova. Aliás, antes de eu selecionar, ó, deixa eu apagar essa hachura, porque ela pesa, né, no processamento aqui, ó, e eu não preciso dela aqui, tá? Então, agora sim, ó, vou selecionar aqui e vou rotacionar. Comando Rotate. Vou clicar aqui, ó, e vou rotacionar. E é dessa forma que eu quero. Eu quero estar olhando, ó, o corte CD, eu quero estar olhando para cima aqui na minha tela, tá bom? Então, é isso que eu quero. Muito bem, o que mais que eu vou fazer aqui? Eu vou entrar no meu layer de layer temporário, né? Underline Temp. E eu vou trazer aqui do corte que nós já fizemos, eu vou trazer algumas referências dele primeiro. Então, por exemplo, ó, a linha aqui do piso eu vou trazer dele, tá? Olha só, vou trazer aqui. Aliás, ó, essa linha aqui, ela está incorreta, né? Deixa eu dar uma olhada ali nos meus layers, ver o que aconteceu. Propriedades do layer. Ah, aqui, ó, o layer temporário, ó, não é essa K de ISO, né? Vamos trocar aqui, vamos colocar contínua. Muito bem. Resolvido. Muito bem, olha só. Então, deixa eu puxar aqui a espessura do piso também. Ó. Deixa eu já puxar essa referência. Deixa eu puxar também a altura aqui, ó, da laje. E a espessura, né, da laje. A altura do pé direito e a espessura da laje, né? Olha só, tá? Então, com essas referências aqui, eu já posso começar o meu desenho, tá? E daí o procedimento é exatamente o mesmo do corte anterior. Então, nós vamos começar, ó, pelos elementos que estão em corte, tá bom? Então, ó, temos em corte, ó, essa parede, temos em corte essa parede, tá? Então, esses são os elementos que estão em corte. Então, vamos lá. Vou puxar a partir daqui. Puxo para cá. A partir daqui, eu puxo para cá. Vamos lá, ó, continuando, ó, eu vou olhando elemento por elemento. A partir daqui, eu vou puxar para baixo. A partir daqui, eu vou puxar aqui para baixo, tá? Essa bancada aqui está em corte também, tá? Mas essa aqui eu vou tratar dela depois, tá? Então eu não vou puxá-la nesse momento, tá bom? Muito bem, corte é só isso. Mas eu vou puxar também, para já me ajudar aqui a delimitar algumas coisas, ó. Eu vou puxar aqui o extremo limite esquerdo aqui, ó, do nosso desenho, tá bom?
Muito bem, porque assim eu já posso limpar um pouco melhor aqui o meu desenho. Então, deixa eu selecionar todo esse conjunto de linhas aqui e vamos aparar arestas. Olha só. Aparando arestas. Muito bem. Vamos ver o que mais aqui que nós vamos aparar. Aqui, né? Aqui é a espessura da nossa laje. Aqui é a espessura do nosso piso. Muito bem. Então, já temos aqui o desenho um pouco mais conformado, né? Deixa eu selecionar também esses elementos aqui, ó, já colocá-los no layer, né? Porque nós já sabemos que eles vão ficar no layer arc pena 4, pena 04, ó, tá? Nesse layer aqui. Muito bem, eu sei também, ó, que essas linhas aqui, ó, de fechamento aqui do piso, de fechamento aqui da laje, elas também vão ficar nesse layer, né? Mas enfim, a gente ainda não verificou se vão ter outros acontecimentos por aqui, então eu não vou alterar agora, tá bom? Então vamos continuar aqui o nosso procedimento. Muito bem, já passamos aqui, já verificamos todos os elementos que estão efetivamente em corte. Vamos verificar agora os elementos que estão próximos aqui da nossa linha de corte, né? Então, ó, eu tenho aqui, ó, esse, né, o vão aqui da porta, ó. Tenho o vão também dessa outra porta, tá? Então, esses são os elementos mais próximos aqui que eu tenho para já trazer de referência. Então, vamos lá. Dessa porta aqui. Vamos também puxar essa referência para cá. Muito bem. O que mais que eu tenho de relevante aqui, ó? Como eu estou marcando aqui os vãos da porta, eu tenho altura de 2,10 metros, tá? Então, ó, vamos começar por essa aqui, ó. Voltar offset, distância 2, opa, perdão, offset, distância 2,10, enter. Aqui. Muito bem, então eu já posso aparar. Eu já posso aparar aqui, ó. Vou aparar também, selecionando, opa, selecionando essa e essa. Também vou aparar aqui, ó. Muito bem. Aqui nós teremos uma situação, ó, igual a essa aqui, ó, né, em que nós temos até 2,10 metros o vão da porta e acima disso, né, nós temos o fechamento ali, né, com estrutura, com alvenaria, enfim, tá? Então eu vou ter que recriar essas duas linhas de cima para que eu possa separá-las em outros layers. Então, ó, vou selecionar essa pequena linha e vou aparar essas duas, ó. Daí eu vou recriá-las para que eu possa colocá-las em layers separados. Opa! Aqui. Muito bem. Agora sim eu posso selecionar essas duas, colocar no layer pena 4, né, 04. Essa aqui do vão da porta, né? Eu vou colocar no pena 002. Aliás, eu tenho que verificar se é 02, né? Eu tenho que verificar quantas camadas eu vou ter aqui, tá? Aqui, ó, pelo visto, eu vou ter um conjunto maior de planos, tá? Então, em vez de pena 02, para cá eu vou pôr pena 03. Olha só, tá? Por pena 03. Muito bem, mas por que que eu já não fiz direto também
esse vão aqui, ó. É porque tem alguns detalhes aqui, ó, que nós ainda não colocamos as informações, mas que são relevantes, que é o seguinte: essa área de cozinha, ela vai estar no nível de piso, né? O nível do piso acabado aqui vai ser diferente do nível do piso acabado aqui desses demais ambientes, né? De dormitórios, de escritório, de circulação e de sala. Todos esses que eu mencionei, eles estarão em um mesmo nível, mas a cozinha estará num nível diferente e a nossa pequena área de serviço aqui estará em um outro nível ainda, tá? Então, eu tenho que, para esse trecho aqui, ó, de cozinha, o nível do meu piso será diferente. Então, eu vou rebaixar o piso para essa área, tá bom? Então, vamos fazer isso. Eu vou rebaixar, e qual área é essa, né? É a área que está compreendida, ó, entre essa parede aqui e essa parede aqui, ó. Então, é a área, ó, que está aqui, ó, né? Esse trecho aqui, ó. Muito bem, e quanto ele vai estar rebaixado? Vai estar rebaixado 1 centímetro apenas, tá? Então, eu vou aqui no offset ou deslocamento. Vou digitar 0,01, né? 1 centímetro, enter. Vou, ó, duplicar essa linha aqui, ó, para baixo. Tá? Muito bem. Feito isso, ó, eu vou estender essa linha aqui, ó, até esse rebaixo que eu fiz, tá? Vocês já vão entender a razão. Como é que eu faço isso mesmo, né? Seleciono essa linha de baixo, vou aqui ao lado do trim e escolho a ferramenta Extend. E agora sim, eu clico aqui. E posso também novamente selecionar essa linha e já dar o trim também aqui, ó. Tanto aqui quanto aqui, ó, tá? Então percebam que eu fiquei aqui, ó, com esse desnível aqui, tá? E perceba agora que essa parede ela está flutuando, né? Então tem que fazer ela encostar ali, ó. Então selecionei essa linha e vou dar o comando extend aqui e aqui. Muito bem. Outra coisa, o nível aqui da área de serviço, ele será também rebaixado em relação ao nível da cozinha. Teremos mais 1 centímetro de diferença. Então já vamos executar isso aqui, ó. A gente vai fazer exatamente o mesmo procedimento, mas agora para esse trecho aqui, ó, que é o trecho da área de serviço, tá? Então, offset. É, ali, ó, o deslocamento já está de 1 centímetro, então vou apenas dar enter para manter. Clico aqui, movimento para baixo e clico novamente. Seleciono essa linha, estendo essa aqui. Agora seleciono essa e vou dar o trim, né? Ou aparar, apagando essa e apagando essa. Então percebam que aqui, ó, formei mais um desnível de 1 centímetro aqui, ó, tá? Agora sim, esses desníveis estão corretos. Tá? Então, a partir de agora, eu posso marcar o 2,10 metros aqui dessa porta, ó, desse vão de porta, tá? Porque agora eu já estou partindo aqui do nível correto do piso. Então, vamos lá no offset o deslocamento. 2,10, enter. Clico aqui, movimento para cima, clico novamente. Vou selecionar esse trecho, ó, e vou aparar aqui. E já esses dois aqui, né? Para eu já criar essa linha aqui, ó. Essa e essa aqui. E já vou alterar os layers, ó. Vou colocar aqui no pena 4. E o trecho do vão aqui vou colocar no pena 3. Muito bem, nosso desenho está evoluindo. Vamos seguir. Qual é o próximo plano aqui de elementos que vão aparecer, né, a partir da minha linha de corte? Já fizemos os que estão na linha de corte, já fizemos os que estão aqui, ó, no primeiro plano da linha de corte. Agora vamos fazer os que estão no segundo plano, ó. Segundo plano, ó, a gente vai ver esse dente aqui e a gente vai ver também, ó, esse dente aqui, ó, tá? Então, e esse aqui, né? Então, temos aqui basicamente em distâncias bastante similares esses três planos de parede aqui, tá bom? Então,
Vamos marcar esses planos. Esse aqui. Eu vou descer ele só até aqui, ó. Por quê? Porque agora eu já tenho algumas referências, né? Eu não preciso mais ficar descendo tanto, tá? Daí me economiza um comando a parar, tá bom? O que mais? Esse aqui. Né? Também, ó. Muito bem. E esse aqui, né? Esse aqui nós já puxamos, né? Porque ele é esse limite aqui, tá? Então, vamos ajustar isso aqui agora. Vamos selecionar essa linha aqui, ó. E vamos aparar aqui. Vamos aparar aqui. E vamos colocar essas duas linhas aqui, ó. Nós vamos colocar no layer arc pena 2, tá? E essa aqui, hein? Qual é a situação aqui? Aqui nós vamos ter um fechamento em parede, né, até uma determinada altura, e depois teremos o vão, tá? Então, vamos representar isso aqui, ó. Então, eu já vou selecionar aqui, ó, e aqui, para já separar, ó, esses pequenos trechos de linha aqui, né, colocá-los nos layers corretos. Olha só, criei esse trecho, vou criar este trecho e vou colocá-los no layer ArcPena 4, tá? ArcPena 4, muito bem. Aqui, ó, como é que eu vou representar aqui a situação que eu mencionei para vocês, ó. Vamos lá, ó. Offset ou deslocamento. 0.15, enter, clico aqui, eu fiz aqui a espessura de uma parede, né? Eu vou deixar a passagem ali, ó, com 2,10 m de altura, tá? Então, ó, vou lá em offset o deslocamento de novo, 2.10, enter, aqui, tá lá marcado o nosso 2,10. E vamos aparar as sobras. Esses aqui vão para o layer ArcPena 4. E este aqui, ó, vai para o layer ArcPena 2. Olha só. Tá? Então, essa é a situação em que estamos nesse momento. Muito bem, o que mais? Depois nós temos, né, o que mais que nós vamos ver aqui, né? O próximo plano aqui, o que que nós vamos enxergar aqui, ó? Nós vamos enxergar, ó, esse pedaço, ó, um pedaço aqui do nicho, ó, nós vamos enxergar, tá? Então, vamos puxar aqui essas referências. Só vou eliminar aqui as sombras e vou colocar isso aqui no arc pena 1. Muito bem, o que mais que eu vou enxergar? Será que eu vou enxergar essa janela lá no fundo? Eu acho que sim, ó, né? Pelo alinhamento aqui parece que sim. Então vamos puxar aqui, a gente já verifica se sim, né? Se sim, a gente já representa, ó. Vamos lá. Olha só, né? Então, a gente vai ver um pedacinho da janela ali. Outra coisa que nós vamos perceber aqui é o seguinte, ó. Entre, ó, o que eu enxergo, entre esta parede aqui e essa parede, eu também vou ver lá no fundo, ó, que o piso ali da sala, ele é 1 cm mais alto, tá? Então, eu também vou fazer a representação desse piso lá no fundo, 1 cm mais alto. Como é que eu faço isso? Vamos aqui, ó, offset o deslocamento,
1 centímetro, né? 0,01. Enter. Vou aqui, ó, fazer esse 1 centímetro de deslocamento para cima, ó. Só que eu só vou enxergar esse deslocamento, ó, entre essa parede aqui e essa parede aqui, tá? Então, vamos limitar aqui, ó, cortar as arestas, né? Ó, selecionando essas duas linhas, vamos limitar aqui, ó. Muito bem. E essa linha aqui vai lá para o arquipena 01, né? Porque ela está lá afastada. E a janela aqui, ela também vai para o arquipena 01, mas antes eu tenho que ajustar algumas coisas nela. A primeira é que ela começa a 10 centímetros de altura, né? Ela tem um peitoril de 10 centímetros. E esse 10 centímetros, ó, vai contar a partir dessa linha aqui, ó, tá bom? Então, offset é o deslocamento. 0,10, enter. Muito bem. E essa janela tem 2 metros de altura. Então, offset é o deslocamento. 2, enter. Nessa linha aqui, para cima. Muito bem, agora sim, vamos aqui cortar aqui, né, eliminar as sobras aqui dessa janela. E vamos colocar isso aqui no layer arquipena 01, né? Que ele está bem afastado, né? Está lá no fundo. Olha só, então isso aqui é o que nós enxergamos aqui, ó, neste corte CD, né? O que que falta agora nesse corte? Falta cobertura, tá? Falta cobertura. Então, vamos fazer a cobertura. Aliás, né, tem uma coisa aqui que eu estou percebendo aqui que faltou ali no nosso desenho, tá? AB, a gente já vai resolver, tá? Mas vamos lá. A nossa cobertura. Nós estamos aqui, ó. Deixa eu também fazer uma cópia desse aqui, para que vocês enxerguem na mesma direção, tá? A gente não precisa necessariamente aqui, porque é um desenho simples de cobertura, mas para ajudar a visualização, né? Caso alguém ainda tenha alguma dificuldade de visualizar, eu vou rotacionar, ó. Então, nós estamos aqui, ó, no corte CD, olhando aqui o telhado, então, com suas duas águas, né? Então, o que que eu preciso marcar aqui? Eu preciso marcar os limites, né, desse telhado. Então, nesse sentido, ó, deixa eu fazer uma marcação aqui, ó. Ó, fiz essa marcação. E agora vou levar essa marcação aqui para o lado para a gente puxar as referências. Como eu não quero alterar a altura aqui em que estão os meus cortes, porque eu quero poder referenciar um ao outro, é importante que também eu alinhe esses dois desenhos aqui, tá? Da planta baixa e da planta de cobertura. Então, deixa eu fazer esse alinhamento aqui primeiro. Ele parece que está até quase certo, né? Mas para garantir, eu vou fazer aqui, ó, novamente. Seleciono tudo, mover, pego neste cantinho e ponho aqui. Tá? Agora eu tenho certeza absoluta que está perfeitamente alinhado aqui na altura. E agora eu posso movimentar esse meu desenho para cá e eu sei que ele vai permanecer com as mesmas referências, ó. E clico aqui. Muito bem. O objetivo aqui era só alinhar, então posso tirar essa linha, posso tirar essa linha. Muito bem. Vamos puxar agora, ó, aqui os limites do telhado. Aqui, os limites do telhado. Vamos pegar também a cunieira, que é o ponto mais alto aqui do telhado.
Deixa eu tirar esse símbolo daqui, ó, para ele não atrapalhar o nosso desenho, tá? Muito bem. Agora, vamos usar, ó, esse desenho aqui que nós criamos já anteriormente, né? E ele é a geometria ali do nosso telhado. Vamos utilizar esse desenho. Vou selecionar aqui, ferramenta copiar. Vou clicar aqui na cumieira, ó. É importante aqui eu ter certeza que a minha tecla orto aqui, ó, está ligada, né, para eu não perder o alinhamento aqui. E eu vou trazer, ó, até a cumieira, ó. Tá? Então aqui, ó, percebam que eu já defini aqui, ó, os limites do meu telhado, né? E ó, tudo bateu aqui com o que eu puxei lá de cima. Então nosso desenho está correto, né? Todas as referências estão se confirmando, ó. Então eu posso apagar isso, posso apagar isso, posso apagar isso. Deixa eu também apagar, ó, selecionando essas duas linhas aqui. Deixa eu apagar, ó, esse trecho aqui, ó. Esse e esse. Muito bem. Agora vamos dar aqui a espessura, né, do nosso telhado. Lembrem-se que lá no primeiro corte, olha só, nós demos uma espessura de 5, tá? Então vamos manter aqui essa espessura. Então, offset é o deslocamento. A distância é 5 centímetros, 0,05, enter. Para baixo e para baixo. Tá? E aqui eu vou ajustar isso aqui, ó, com o fillet. Aqui e aqui. E aqui, ó, eu vou juntar essas linhas dessa forma. Pontinha com pontinha. E aqui, pontinha com pontinha. Tá? Deixa eu tirar esse trecho de linha daqui, ó. Nós já vamos resolvê-lo. Muito bem, então, ó, nosso telhado está aqui estabelecido também, tá? Mas percebam que ele está flutuando aqui um pouquinho, né? Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Vou criar aqui uma alvenaria aqui, ó, para fazer esse fechamento, tá bom? E eu não vou fazer a estrutura desse telhado aqui, tá? Assim como não fizemos ali no primeiro corte. Por quê? Porque num projeto legal, normalmente isso não é necessário, tá bom? Então, nós não vamos fazer representação de estrutura. Então, vamos aqui fazer o fechamento de alvenaria, ó. Aqui eu subo até encontrar, né? E aqui também subo até superar a altura ali. Vou selecionar aqui essa linha e vou aparar. Aparar, aparar, aparar. E vamos colocar aqui no layer correto já, né? Vai ser no pena 4, tá? A mesma coisa nós vamos fazer aqui do outro lado. Aliás, em vez de desenhar ali, como isso aqui é perfeitamente simétrico, eu vou selecionar essas duas e vou espelhar, ó. Mirror. Aqui é o centro, ó, então basta eu, né, criar uma linha aqui no centro. Eu não quero apagar o original. Olha lá, já deu certo ali. Tá? Vamos agora colocar no layer correto o telhado em si, né? E ele está em corte, né? Ele está em corte aqui nesse ponto. Então, assim como nós colocamos aqui, ó, no pena 4, aqui nós também colocaremos no pena 4. Tá? Muito bem. Então, ó, esse corte aqui, agora só falta nós colocarmos as achuras, tá bom? Então, vamos às achuras, ó. Vou ativar aqui o layer, arc achuras de alvenaria, e vou começar pelas achuras de alvenaria. Então, comando achura. A achura que nós usamos para alvenaria é a ANSI 131, ANSI 31, né, perdão,
Vou colocar aqui todas as alvenarias, né? Ó, aqui. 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 E nessas alvenariazinhas aqui, né? Aqui, tá? Vou dar Enter, né? Ó, finalizei. Percebam que, né, a escala e a inclinação não estão corretas, mas em vez de ficar corrigindo individualmente, eu vou aqui no comando Match Properties. Vou aqui pegar a achura que está correta, que é essa aqui, ó, e vou aplicar lá. Daí eu preciso achar, né, algum lugar em que eu enxergue a achura, tá? Então, ó, aqui, por exemplo, tá? Olha lá, agora sim. Muito bem, outra achura, achura aqui de concreto, né, para representar nosso piso, nossa laje. Então, vamos lá. Como eu vou aplicar as propriedades? Em verdade, tanto faz que achura que eu vou pegar, tá bom? Porque ela vai aplicar também o tipo de achura, tá? Então, ó, eu nem vou me preocupar aqui em mudar o tipo de achura para o ARConc, tá bom? Eu vou com a ANSI 31 mesmo, sem problemas, tá? Olha só, vou clicar aqui no piso. Vou clicar também aqui na laje. Isso, são esses os lugares aqui dessa chuva. Vou dar ESC ou Enter para sair. E agora eu vou lá no Match Properties novamente. Vou no nosso corte anterior, ó, pego aqui as propriedades da achura correta, volto lá e clico na achura. Olha só, ele aplica, né, corretamente aqui, ó, o tipo de achura. Por fim, a achura ali do telhado, né? Então vamos lá, comando achura. Vamos clicar aqui, ó. De novo, eu não vou me preocupar em escolher a achura correta, tá? Simplesmente venho aqui e clico. Finalizo com Enter ou com ESC e vou pegar as propriedades dessa achura aqui, ó. E vou aplicar lá. Olha só, tá? Então, está feito aqui, ó. Esse desenho aqui deste corte está finalizado, mas, antes de nós irmos para a próxima aula, lembrem-se que eu falei que a gente esqueceu um elemento aqui, né? Eu esqueci um elemento aqui. E que elemento é esse? É o fechamento aqui, ó. É o fechamento em alvenaria aqui, ó, do nosso telhado, né? O nosso frontão aqui, né? Senão o nosso telhado fica aberto, né? O vento vai passar aqui por dentro, né? Então, vamos fazer isso aqui rapidamente. Olha só, deixa eu vir aqui, ó, no layer ArcPena 4, que assim já fica no layer correto. Olha só, eu subo até aqui e vou deslocar 15 centímetros, ó, 0,15, Enter, daqui para cá. E aqui a mesma coisa, subo daqui aqui. E vou deslocar 15 centímetros. Agora eu vou inserir a achura, né, de alvenaria ali, ó. Aqui. Aqui. Tá? E, né, obviamente eu não escolhi a achura correta, né? Então deixa eu pegar aqui o Match Properties, clico na achura correta e aplico aqui. Muito bem. Agora tem uma coisinha só que eu esqueci nesse aqui, ó. Mudar os layers, né, das nossas achuras, ó. Então aqui a achura do piso e da laje, ó. Vamos aqui colocar no layer correto. Ah, ele já está. Ah, por que que ele está, hein? Porque a gente copiou as propriedades, né, gente? Por isso. Então ele já alterou também os layers, tá? Então está finalizado esse nosso corte. Finalmente, né? Mais um corte. Cortes são, né, são normalmente são um pouquinho mais difíceis, mais trabalhosos, mas vencemos mais essa etapa. Então, nos vemos na próxima aula.